Vou pegar lá o pente pra mim, por favor. O pente. É. Tu quer esse aqui ou o outro? Esse aí, pode ser. Coloca ele bem em cima da coisa. Termina de arrumar lá o ano aí. Bora lá pra pega. Dá pra pentear o cabelo ainda, amor? Vai pentear o cabelo da Lauana, né? É. Mentira aí pra nós. Só falta ela se arrumar. Esse aqui pede é mais pequeno. É. Já tem? Bora lá, fim. Estamos pronto. Pentear esse cabelo agora. Ao contrário aqui. Aqui também. Prontinho. Bota aqui pra mim, tem. Por favor. Você tá agoniado. Tira não, princesa. Tira não. Ei, Lauana. Se zangou. Já? Você tá bom? Tá bom, filho. Deu. Cadê o pente? Tá aqui. Tá bem? Dá pra usar ainda, amor? Então me pega outro bem dentro do guarda-roupa, aquele roxinho. Tá bem, tá agora no cabelo. Então me pente bem aqui. Abre aí, ó. Bem aqui em cima. Aqui em cima. Na gambiarra aí. Dá esses dois aí, esse roxinho e esse outro. Cadê, princesa? Tá bom, ficou bom. Tá. Tá ótimo. Visual. Vou passar aquele perfume. Tá cheirosinho. Sim. Calma, meu amor. Calma. Tá bom. E aí, Lauana? Manda é melhor ir com outro sapato, não? Coloca o outro sapato, né, Lauana? E vambora que tá tarde. Já vai, você deixou. E aí, tem que passar um perfume. Peraí, princesa. Passa um perfume. Bom? Cheiro. Só luxo. Ai, preguiça. Já não? Vixe. Xixi. Bota no PC aqui no outro. Hã? Bota isso aí. Mete os pés. Bora lá, mano. Bora. Dá pra passar só um perfume. Agora sim. Já tem. Vai passar só o perfume nela agora, né? Uhum. Aí não é isso. Agora com este. Agora tá muito gostosinha, mamãe. Parece uma princesa. Pronto. Minha filha. Bora? Já? Já. Então, vamos que vamos? Bora. E aí, pessoal? Tudo bem, eu nem tinha notado que vocês estavam me reparando, né? Então, e aí, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai mostrar um pouco do nosso cotidiano. Hoje é sábado. Agora eu sonho. Calma. Calma aí, testando de novo. São 3h10 da tarde. O tempo tá quente. Aí, a gente não tá no canal errado. A gente tá no canal do Eliseu Silva TV. Isso. E é isso mesmo. Vocês estão vendo o nosso cotidiano. Um pouquinho aqui do que a gente vai fazer hoje. Hoje a gente vai pra onde? Pra sorveteria. Vamos pra sorveteria todo mundo. Então vocês acompanhem a gente. Que a gente vai fazer de tudo pra trazer um pouco de alegria pra vocês. E obrigado por terem proporcionado esse momento pra gente, pra toda a nossa família. E a gente tá feliz demais, viu? Então, vamos que vamos, né, Fih? Vamos. Embora. A senhora aqui quer água? Você quer água, meu amor? Pega.
Tá bom. Quer um pouquinho, Lavana? Meu Deus, já tá com sede. Tá. Pronto, não molhou nadinha, não foi, minha filha? Gente, como é raro a gente estar saindo, hoje a gente decidiu esse dia especial pra nós. Primeira vez numa sorveteria, a gente nós quatro. Isso. E a gente quer que vocês acompanhem a gente até o final. A gente não sabe como é que a gente vai sair lá, porque é a primeira vez, né? A primeira vez e a gente nunca esquece. E a gente convida todos vocês aí que estiverem assistindo, vem, vem com a gente. Bora lá rir um pouquinho com a gente, bora. Ei, garçom. Bora, meu filho. Vamos? Rapaz, o teu cabelo tá bonito, ó. Obrigada. Meu Deus. Olha aí. Até o tonzinho da Lawana ficou só o luxo. Todo mundo lindo. Tem uma escova que eu gosto de passar no meu cabelo e fica bem cacheadinho. Ficou bom, amor. Parabéns. Eu gosto dele bem volumoso. Eu nem vi quando você estava fazendo isso. Você gosta? Estava distraído. Ah, é. Vamos que vamos? Vamos. Ai, tonzinho. Bora levar a Lula com nós. A Lula, bora? Bora todo mundo. Oi. Bora, bora, galera. Tchau. Bora, bora. Bora. Vamos que vamos. Ei, sal quente. Ei, mas o tempo hoje tá bonito demais. Bom tomar um sorvete, né? E aí, rapaz, não estamos esquecendo alguma coisa, não? Estamos. Rapaz, vocês deixaram a porta toda aberta, mano. Bora. Não, pô, culpa é tu. Mas tu é mal mesmo. Vamos. Vai. Bota a garrafa na geladeira, amor. Tá. Tcharam. Bota que leva um pouquinho, neném, não. Calma aí, deixa eu só buscar minha carteira ligeirinho, que eu esqueci. Meu documento. Tá pesada.
a gente quer estar agradecendo desde já vocês aí, tá acompanhando a gente até agora. Vocês viram aí que a gente já tá com o sorvetinho na mão. Agora nós vamos ali pra pracinha. Né, Luana? Tá gostando? Tá um pouco alongado. Eu queria agradecer também ao seu Nonato, meu parceiro de pedreiro de obra, que me deu esse presente aqui maravilhoso. E vamos, vamos que vamos, né? Vamos pro look. Bora. Tom, hein? Gostando? É não, pô. O meu canudinho. Faz o vestido dela, Tom. Tá pau, Tom? Vem lá, mano. Dei. Tem um porinho. Dei, Tony. Dela aí que atravessa com ela. Calma aí, deixa só aquele no que tempo de minha avó se grava a mão de menino. Não. Esqueça, a maior vai errar. O tamanho e o preço que você pode pagar em cestas básicas, você encontra já na forma do vídeo. Quanto que é o que de presente? Na ilha do seu gosto. Hã? Ah, então, meu amor, eu vou te dar esse presente aqui. Que coração, hein? Eu tô suado, né, Lão? Amor, eu vou te dar uma colher. De uma presente. Colher? Isso é um garfo. Um garfo. Sessão de colheres. Ah, amor, eu vou te dar isso aqui, ó. Pra tu botar a carne com a tesoura, é bom? Bota o quê? Tesoura. Ah. É bom, tu quer esse aqui de presente? É, pro seu gosto. Ai! Não vamos caçar mais baratinho, mas sim. Muitos dólares. Deixa eu ver se eu entendo alguma coisa sobre mulheres. Bota palitinho dentro. Então me ajuda aí, então. Bora comprar um presente pra mulher, moça. Não, tô em cima. Fábrica de coxinhas. Moça, se tu por acaso, tu fosse o homem da história, tu fosse me dar um presente, o que, que tu me daria de presente? Ai, tu me apertou se me abraçar agora, ó. Vou te dar um cesto pra tu colocar a roupa. É. Você seria mal. Vou te dar flores. Tu quer flores? Sim. Ah, tu aceita flores? Já sei que foi dado. Amor, o que é que tu quer? Eu deixo tu escolher, vai. O que tu quiser, eu deixo tu escolher. Vai. Escolhe, que a galera do canal tá querendo que a gente escolha alguma coisa. Eu não sei o que escolher pra ti. E agora, o que que tu fosse, por acaso, tu fosse o homem da história, o que que tu daria de presente? Escolhe uma coisa bacana que tu queria muito. Tá difícil. Meu coração de madeira. Pega. Gostou? Gostei. Olha pra câmera. Coloca as frutas aqui dentro. É isso mesmo que tu vai querer? Não, ela não gostou, gente. Quer mesmo? Quer? Dá. Então tá bom. Então é esse. Presente escolhido. Aceito com todo o meu amor e carinho. Quero da Laura agora. Pronto, tu quer o quê, minha filha? Só não pode ser coisa pequena pra mim. É. Quer ser tudo que ela bota na boca? Eis que eu vou dar um balão pra ela. Meu amor, o balão não pode dar. Eu sei.
Para dos pós entendendo. Vamos botar o ano. É, eu vi um. Vê se nasce na obsessão, filho. Tem sessão infantil pra ir? Tem sessão infantil. Ah, tem pra cá, bora. Um brinquedinho pra ela. Parece. Que isso? É caro, tem? Vale, Cris. Esse aqui é da Laona. Ah, putonha? Aqui, ó. Vou pegar essa aqui, putonha. Ele, eu vi que ele gostou. Um brinquedinho. Tonho! É pra ti, meu amor. Que era não. Sério? Caraca, doido. Gostou? Olha aí. Não tem nada, não. Bom, aquela lá, ela é R$ 90. Não, não. Aquela é a pena. Doeu meu bolso. Ah, agora pra mim, eu escolhi um especial aqui, né? Bom, a gente leva da pequena ou da média? Oi? Não, leva da pequena ou da média? Esses bichinhos de colocar água. Pra botar água, é? É, pra colocar água. São bonitas, vamos lá. Qual? Essas aqui. Aquelas lá. Essas. Mas pode levar dessa aqui? Então nós vamos levar uma dessa aqui. Então vou levar uma dessa e uma dessa aqui. Pode ser? Pode, amor? Pode. O que tu acha? Pode. Vambora, então. Pronto, meu presente já foi garantido. Da mulher foi garantido. E o do Tonho foi garantido.